Vamos ver se a gente consegue terminar a trilha, mas tá punk aqui. A partir daqui o bicho pega, viu? Eu tô aqui, ó, com meu... Começou a trilha. Meu capacetezinho aqui, ó, BF série especial CF Moto. Tá aqui, ó. Vou inaugurá-la agora, meu amigo. Aqui, ó. Tirando aqui. A partir de agora, o bicho pega, papai. Deixa eu guardar aqui o plástico. A partir de agora, o bicho pega. Vamos embora. 4x4 ligado. Acionando 4x4. No painel aqui, ó. Ligou 4x4 e agora o pau quebra. É pau, papai. Turma do quadriciclo. Olha pra isso. Oxe, bora, atolou já. Já atolou. O homem já atolou. Tá aqui, ó. Já começando na guerra. Alexandre. E tá de 4x2. O que é isso? Já? Isso aqui tá engravatando uma grande. Isso aqui é primavera, pô. Alexandre tá saindo, eu vou tentar passar com essa força aqui agora, rompendo essa besteirinha. Lembrando que eu passei o atoleiro todinho no H. Na verdade eu tava tão emocionado que era pra ter colocado no L aqui no painel, né? Mas saiu no H, né? O recomendado é no L. Então vamos lá. Eu vou tirar o 4x4 aqui agora. Tirei o 4x4 no painel. Painel muito top, velho. Muito top o painel. Marcador de temperatura, rotação de motor, muito show. Vamos embora. Segundo Guilherminho, o guia e organizador da trilha de primavera, a trilha da confraternização aqui, ó, Guilherminho, ele tá dizendo que essa lama aqui, ela é pior do que a lama de Kiko. Então a gente, nada melhor do que colocar o quadriciclo aqui pra gente ver se consegue passar ou não, né? Quem é grande é ela. Vamos embora, se liga aí.
Eu vou apertar o botão, esse botão aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, esse botão. Aperta nele. Fica, vai. Aqui, ó, eu seguro ele aqui e aciono no painel aqui, ó, uma interrogação, uma exclamação, na verdade, com um triângulo vermelho. Significa que está ativado o sistema de ré. Aí eu acelero aqui, ó. Vai. Vai. Ó, por aí. Tá ativado aqui no painel, ó. Painel completamente sujo. Essa aqui, a turma da... Lá vem, ó. Lá do outro lado tem a lama de Kiko. Essa aqui é a lama de Seu Madruga. E ali na frente, que é pior ainda, é a lama de Chaves. Não andamos nem 20 metros dessa lama, meu velho. Tu é doido. Paramos aqui, ó. Olha o tamanho dessa lama pra frente. É muito grande. 4x4, papai. 4x4, papai. Ô, meu papai. Ah! Oxe, já era, homem. Só sai do guincho. Vai! Oxi. Já era. Aqui uma coisa que impressiona, vê. A quantidade de lama que esse 45 já pegou. O radiador limpinho, limpinho. Impressionante. Ele tem uma proteção muito boa aqui na frente. Eu vou tentar passar do lado dele. Na certeza que eu vou atolar, porque ali a gente já viu que tá muito fundo. Mas pelo menos eu vou tentar ir mais pra frente dele. Vamos lá. Aqui tá no H. Vou colocar no L. Tá no L aqui já. 4x4 já tá acionado ali no painel. Oxi! Não cheguei nem perto. Vamos pra isso. Já era. Puxa logo aqui, ó. Cheguei nem perto. Ali ele ainda pegou um pouquinho de areia. De mato. Conseguiu passar. Mas vai pra quê? Ali já, Honda atolado, o Cefosse atolado e o outro Honda já tinha atolado, a gente tirou. Só que agora deu uma travada na minha coluna. Travou de verdade a coluna aqui. Tô muito forte na lombar. Vamos ver se a gente consegue terminar a trilha, mas tá punk aqui. Travou de verdade, tentando fazer força aqui pra desatolar o quadriciclo. Me ferrei, vamos lá, vamos tentar aqui. Cefol 625 para puxar ali o rodinho de Mauro. Você vê aqui que eu tô parado, só acelerando um pouquinho para pegar a tração para trás. E quem tá puxando o quadriciclo ali é exclusivamente o guincho, né? Então isso é importante também. Não fazer força com o quadriciclo dando ré. Aqui agora o pneu tá livre. Eu vou fazer o seguinte aqui agora. Eu tô com 4x4 acionado aqui no painel. Eu vou agora ligar o bloqueio de diferencial. Aqui, ó, apertar esse botão. Aqui no painel tá piscando, ó. Agora, encaixou aqui, ó. E simplesmente agora eu vou dar ré pra utilizar o bloqueio pra ver se eu consigo sair. Agora tá
fazer força aqui no quadriciclo. É mais uma lama que a gente não tá conseguindo passar aqui em primavera. Vamos arrudear e vamos seguir. Vamos ver se eu aguento finalizar a trilha aí. Pronto, Fábio. Bruno. Eita. Toma um, joga uma água no corpo. Tá lá o corpo estendido no chão. Não foi pra ninguém, respeito. Lavar o capacete aqui, a coluna. Travou mesmo a coluna lombar aqui. Só um banhozinho, Alexandre, né? Banhozinho. Show de bola. Pense no banho campeão. E não vê que perdeu. É pau, papai. Turma no quadriciclo, o maior canal do Brasil. Saindo do banho top aqui, vamos embora. Cuida, vai, Alexandre. Eita, já ficou o primeiro. Ave Maria. Olha pra aí. Olha pra aí! Lá vai aqui o resgate. Aqui eu vou dar uma leve acelerada só pra manter o quadriciclo parado. Eu tô de ré aqui, ó. Eu tô acelerando aqui só pra manter o quadriciclo parado. E tô puxando aqui no guincho, aqui no dedo, ó. E o canamil tá vindo ali. Aê, saiu. Bem devagarinho. De boa, aê. Tá vindo. Oh, coisa linda, papai. Eu desatolei aqui os dois quadriciclos, o Canan e o Honda, né? Mas eu continuo aqui em cima do quadriciclo. Eu não posso sair porque eu tô literalmente com a coluna travada. E qualquer movimento que eu faço aqui brusco, de fato, dói de verdade a coluna. A parte boa aqui é que o Cefossi, ele tem suspensão independente e direção elétrica, né? Então passa a ser muito confortável para o piloto. Então talvez se eu tivesse em outro quadriciclo sem suspensão independente, eu não estaria fazendo essa trilha aqui agora. Eu já teria certamente sido rebocado. Você que está querendo adquirir um Cefossi da CF Moto, né? Tem duas concessionárias no Brasil aí, a Tóquio Multimarcas com o Felipe e também a CF Moto Rio lá no Rio de Janeiro. Você comprando um Cefossi ganha um capacete aí da CF Moto. Vocês estão vendo aqui na esquerda o contato aí do Felipe e também do Fábio, né? Só vale a promoção se comprar diretamente com eles, ok? Vamos lá, que é pau, papai! Aí você vê a diferença que faz um quadriciclo com suspensão independente, né? Porque eu tô aqui com minha coluna travada. Juro por Deus, pessoal, minha coluna tá travada e eu tô conseguindo fazer a trilha. Quem passa é ele. Vamos ver. Eita, não posso nem sair do quadriciclo aqui. Eu ia me virar agora. Deixa eu ver com calma aqui. Eita, meu Deus. Vamos lá. Sofrimento, mas vale tudo por uma boa filmagem pra vocês aí. Eita. Chama. Um agradecimento aí especial também a Eric da Equipa Quadri. Eric mandou aqui essas luvas pra mim, ó. Tô inaugurando hoje. Equipa Quadri, show de bola. É pau, papai. Eu tô aqui com minha bolsa da Saxon, muito top. Bolsa aqui impermeável. Ah, só pra vocês terem noção, ó. Eu tô aqui dentro. Deixa eu abrir aqui com a
as baterias da GoPro aqui, ó. Limpinha, limpinha. Vou fechar de novo aqui. E logo, logo, eu vou precisar trocar. É só pegar aqui. Então, lacradinho aqui, ó. Saxon. Muito top essa bolsa. Diz se isso não é bonito. Isso é primavera, papai. Que coisa linda. Vamos aproveitar para lavar o painel aqui, né? E a GoPro, lavando o painel aqui, ó. Com calma para não arranhar. Esse forcezinho aqui, 625, tá dando show. Vou subir devagar aqui no quadriciclo por causa da coluna. Ai, meu Deus. Vamos lá. Ok. Vou ligar o quadriciclo. Infelizmente eu não pude tomar um banho aí, porque eu não podia me agachar por causa da coluna, mas na próxima certamente eu irei. Vamos lá. Cuida. E chamar a galera pra cá, né? Então, muito obrigado a você que viu esse vídeo até aqui. Vocês viram que deu um show no CFOS. Eu tive um problema aqui na minha coluna, na lombar, ainda tá doendo, mas esse quadriciclo aqui especificamente tem suspensão independente, então me ajudou muito a concluir a trilha aqui. Então, muito top. Eu espero que vocês tenham gostado. Tamo junto e misturado. Turma do Quadriciclo, maior canal de quadriciclos do Brasil, papai. Vem com a gente. Top, top, top. Comenta aqui o que você mais gostou desse vídeo. E se liga aí que tem muito mais aqui no canal. É pá, papai.